Pela primeira vez desde que foi criada, a competição Pond2One foi realizada totalmente online, em razão da epidemia de coronavírus. O evento incentiva especialistas a demonstrar falhas em softwares e hardwares. Em 2 dias de competição, os especialistas apresentaram 13 falhas de segurança em serviços como Adobe Reader, Safari, Oracle VirtualBox, Windows, macOS e Ubuntu Linux. Ao todo, foram distribuídos cerca de R$ 1,36 milhão para quem descobriu os erros.